Beijo grande. Já entenderam como vai ser o primeiro com você de 2021, né? Vai ser nesse clima. Boa tarde, sejam bem-vindos. 2021 chegou. A gente, inclusive, fez um programa todo especial para vocês. Vocês estão vendo que o nosso cenário está diferente? Pois é, nós estamos aqui no Espaço XD, que é muito lindo. Inclusive, vocês conhecem um pouquinho agora. Olha só quanta lindeza preparada pelo Ximenes Dantas. Lindo, né?